Sonzinho, meu dondonzinho. Vamos viver o que a gente não vive. Ai, meu Deus, eu não aguento mais essa comunidade xexelenta. Mas o que é isso? Jaguaribara? Eu não tô acreditando que o senhor tá atraindo a mamãe com essa olho de peste morto. Ei, Jaguaribara, você não é nem uma santa não, viu? Epa, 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 não estamos falando de mim, e sim de um homem casado que está atraindo a esposa dentro de casa. Olha aqui, sua jaquenga. É só você não falar nada. É melhor não falar nada, viu? Até porque eu sei um segredo sobre você. E eu, sobre você, tenho dois. Esqueceu? Quinta. Quinta? Mas que quinta? Não se meta que a conversa não chegou no galinheiro. Zé! Jaguaribara, não vá falar nada pra sua mãe, pra não ficar triste, viu? Não faça isso. Realmente ela vai ficar muito triste quando ela souber a qualidade de mulher que ela foi trocada. Poderia ter escolhido melhor, né? Olha aqui, sua... Peraí, que eu resolvi isso. Jaguaribara, o que é que você quer? R$500. Eu pago. Dos dois, por mês. Por mês? Mas eu tenho que pagar o meu aluguel? Uhum. E além do mais, pra que você quer R$1.000 por mês, hein, criatura? Uhum. Ah, gente, eu estou desempregada, né? Eu preciso ter renda. É o meu salário. Ou, se vocês não pagarem, já sabe. Isso sai. É uma ameaça? Pois eu vou dizer que você tava no cabaré. Ai, meu Deus. Eu não entendi, foi nada. Mas eu acho que não é coisa boa. Conte. Eu perco a mãe e você perde todos os dentes da boca quando mamãe souber. Tá lascado. Viajou, que ela é quenga desse jeito, né? Não pode. Dona Filomena, Matosão, hoje vocês vão pra reunião na associação? Mulher, eu nem sei, sabe? Eu tô com meu bucho tão cheio e no mais tô com a busca da cara da filha Francisquinha. Vale, por quê? A bichinha é tão legal, tão gente boa, tão formosa. Como é, Gepeto? Ué, mas ela é formosa mesmo. Não presta pra nada. Bom, o convite eu já fiz. Hoje a sopa é de ossada. Oh, novidade. Rita de Castro, se tivesse por aqui, seria a primeira a chegar. Ela só não vai porque foi pra Canindé resolver uns assuntos de família. Mas se tivesse aqui, era a primeira, que a bicha passa é fome. Bom, até mais tarde, viu, meu povo? Tchau. Eu vou também, Filó. Boa tarde. Quer saber de quanto eu acho que eu vou também? Vale, meu Deus, minha cadeira. Matosão, vem cá. O que foi, Jaiminho? Eu posso te perguntar uma coisa? Se for sobre meninas, eu sei tudo. Não é sobre isso, não. Eu não tenho nem crush, que eu sou uma criança. É porque tem uma coisa que eu sei, que eu não sei ainda o que é. Arrégua, macho. Ou tu sabe o que é ou tu não sabe. Eu não sei o quê? O que tu quer dizer? O que é que eu quero dizer? Eu lá sei, macho. É tu que tá querendo falar aí. Ah, não. É porque é uma coisa ruim. Mas eu acho que a tia tem que saber. Tá. Então você diz. Mas é porque envolve muita gente. Mas... Jaiminho, é o seguinte. Mentir é pecado. Minha mãe sempre disse isso. Mas ela mesma vive mentindo. É porque ela é uma pescadora, né? Eu não quero ser um pescador. Papai do céu não gosta disso. Jaiminho, papai do céu não gosta de tanta coisa que a gente faz. Mas, olha só. Eita, que bichona bonita, Jaiminho. Tá... Ah, desculpa, tu não gosta não, né? Jaiminho, eu vou nessa porque agora eu vou caçar. Meu Deus, e agora? E agora o quê, menino? Eu não sei se eu conte um segredo. Segredo? Conte tudo que você sabe. Me conte agora. Agora, bora, Jaime, bora. Bom, meus queridos moradores da comunidade, gente feliz. Ai, meu Deus, eu tenho que vir pra essa reunião dessa comunidade xexelenta pra pegar a sopa com esse bando de morro de fome.
ficar aqui como se eu não estivesse vendo nada disso. Essa semana cagaram na minha calçada e eu estou muito chateada. Eu é que não fui. Dona Paçoquita, não foi cocô de gente não, foi cocô de cachorro. Quando vocês levaram o cachorro de vocês pra fazer cocô, limpe o cocô deles, meu povo. Viu, Zé? Eu não vou mais aceitar isso na minha calçada, viu? Da próxima vez eu jogo a bosta pra cima. Agora vamos falar de Deus? Que todos vocês tenham uma semana cheia de paz. Que Deus elimine vocês. Ou eu quis dizer, ilumine. Alguém tem alguma coisa para falar? Alguém quer falar alguma coisa que aconteceu essa semana na comunidade? Eu quero. Oh, meu Deus, que coisa linda! Meu sobrinho, o bichinho, quer fazer uma oração. Coisa linda da tia. Vá lá, meu filho, não tenha medo não, vá. Vá, Deus abençoe, tá vendo aí o bichinho de Deus? Oh, meu Deus, corra linda da titia. Gente, eu não quero ser um pescador. Eu não quero viver de mentira, porque papai do céu briga. Oh, meu Deus, que coisa linda, meu Deus, o bichinho. É, bem, eu vi a minha prima Jaguaribara, o meu tio Zé e a Firmina, tudo cochichando lá no quarto. Eles dois disseram que vão dar R$500 cada um por mês pra ela não dizer pra tio o que tá acontecendo. Eita, agora não vai ter quem limpa essa merda. Que conversa é essa, Jaime? De trás da porta. Graças a Deus que não sou eu, porque tudo que é fofoca rebola pra cima de mim nessa comunidade. Eu não sei não, hein? O negócio aí parece ser sério. R$500 por mês pra calar a boca de alguém é muito dinheiro. Eu não me calo nem por mil. Que história é essa, Jaguaribara? Eu tentei esconder isso pra não magoar a senhora, mas... Mas o quê, Jaguaribara? Francisquinha, deixa essa mulher pra lá. Cala a boca, seu baitola, não se meta aqui não! Bom, eu não tenho mais como esconder isso. A Firmina tem um caso com o Zé. Como é a história? Pelo visto, ninguém nessa família presta. Eita, que agora o mundo vai se acabar. Sai do meio, meu filho! Tiquinha, você vai apanhar minha sopa pra mim! Eu vou com vocês! Aqui você não entra não, você pegou um Zé que é feio que só imagina o GP, que é a coisa mais linda! Obrigado, minha filha! Mas ela não faz meu tipo! Eu vou sair daqui! Ah, não, gatinha! Agora você tá no tribunal, precisa ouvir a sentença do juiz! Ai! Me solta, Matosão! Me solta! Eu não tô acreditando que tá dentro da minha casa com essa bicha fazendo cachorrada! É conversa dela, Francisquinha. Nós estávamos só conversando lá no quarto. Aí ela entrou. No quarto? Porque no quarto é mais gostoso. A gente não foi conversar na sala porque a sala tava suja. Suja tá aí a tua vida, viu? E tu ainda pagou propina pra Jaguaribara ficar calada e não me dizer nada. Mas eu não quis porque sou honesta. Aí mente. Estávamos só combinando uma festa surpresa pra você. Pois combinar é errado, devia ter combinado era o velório dessa desgraça. Francisquinha, não... Joga minha roupa, não! Vai procurar um cabaré pra você viver com a senha, viu? Mas aqui você não entra mais! Pera, filó! Eu tô vendo se dá alguma coisa aqui em mim! Dá o quê, criatura? Bora! Dá nada! Ai, Zé! Dondonzinho! Só não levo você lá pra casa, porque amante não tem lá! E agora? Onde é que eu vou ficar?